descanso, olha para esta merda, moço. Ai, olha, está-me dois ouvidos. Meu amigo Hugo, juntamente com o Bruno, fizeram a montagem do
motor, a ligação para a centralina, caixa, a alteração da caixa de velocidade. Porque tudo, este carro tudo, tem caixa de 6? Exatamente. Estavas a falar de centralina, porque ele não gasta centralina original? Sim, a centralina original não trabalha com este motor. Daí é que vem a. Daí é que vem a centralina, o blanche control, porque esta centralina já tem a função blanche control e anti-lag, só precisa depois de ser ativada e reprogramada. Mas foi tudo feito pela Auto Performance. Trocaste o intercooler. Intercooler é sim, frontal? Tem intercooler frontal. Tem os manómetros. Manómetros, pressão do turbo, temperatura de óleo e pressão. Para mim são os mais importantes. A pressão do turbo é só mesmo para. Estes dois é que a pressão e temperatura de óleo é que é importante. A nível de travões? Travões, brembo à frente, brembo atrás. Suspensão BC Racing, tem a barra anti-aproximação superior e traseira, inferior tem o H. Como vocês ouvem, linha de escape, obrigatório a linha de escape. Escape é sempre de 3 polegadas, e depois no eixo de trás tem as barras todas a dar race para afinar. Quando eu comprei ele estava mal, estava deteriorado e eu aproveitei. Restaurei aquela parte toda e então pus os braços todos ajustáveis. O turbo? O turbo é original. Do STI? Do STI. Simplesmente só está reprogramado, não tem rigorosamente mais nada. Vocês ouvem que ele tem um espírito excelente, derivado, como vocês podem ver. Não tem dump. Exatamente, este carro não tem dump. Toda a gente me perguntou no vídeo anterior que eu andei. Que dump é que tem, mas o carro, este carro não tem dump. A centralina é que faz toda a gestão do motor. Elimina tudo o que é sensores. Tens ideia o nome da centralina? Autronic. É uma Autronic, sim. Deve ter sido barato. Foi um bocadinho. Pá, e este, além disso, eu conheço bem o carro, é um carro fiável. Estão a ver este respiro? Aí, pá. E é um carro fiável, tem uma boa performance, além disso é fiável porque ele, o Ricardo faz track days, rampas, curtir ao fim de semana como agora, ir ao pão devagarinho, season quase. Tem que ser bem tratado, sempre óleo 1060, castrol, 100% sintético, liquid oil, tem que ser tudo do bom e do melhor, são fiáveis. E como vocês podem ver, viemos para o sítio certo experimentar o carro. Neste momento só não tenho os pneus, o Stoy 888. Que costumas ter? Costumo ter, sim. Ando com ele diariamente. Neste momento tenho lá um set novo, mas ainda não montei. Tenho outras jantes iguais ao que estão neste carro, para mudar a furação, para montar os... Para teres um set, para fazer rampas e track day, assim é só montar. Prontos. E viemos aqui, dá-vos a conhecer... Bem, queres conduzir? Posso conduzir, mas dá-lhe aí um bocadinho tu. Conduzir tu? Eu, deste lado conduzo para baixo, conduzo, conduzo
também vieres para aqui, se não conduzires um bocadinho, não tem treino. O porquê de eu começar o vídeo, ou eu nem sequer ia fazer questão de conduzir este carro, por uma simples razão. Não é novidade para mim, não é a primeira vez que eu o conduzo, portanto, eu estar... espetacular! Não, malta, já não, conheces, já sabes já como conheço, é que ele... portanto, a reação não ia ser genuína. Mas, opa, conduzir um carro destes, para mim é sempre a primeira vez. Principalmente quem gosta de Subarus, ou quem gosta de carros de gasolina turbo, conduzir um carro destes, com performance deste, pá, é como se fosse sempre a primeira vez. Mas para quem tem um e quer fazer um projeto, ficar uma coisa bem coesa e bem equilibrada, é montar o motor STI e já ficar aqui com um bom set para fazer rampas, track days, ir ao pão e a passear, o que quiser. É conduzível diariamente, por isso não é nada de... um trabalho se trava mesmo, não tem cento primeiro. Vai, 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 vai. Mas a nível de, por exemplo, vai. A nível de travagem está espetacular. Tá, ele trava muito bem. Nunca tive fadiga. Okay. Eu me entrei com 10 na reta de Braga, a 2.10, eu travo aos 100 metros, mesmo a sério, e se, se eu precisar travar ainda em cima da travagem que eu estou a fazer, ele trava. Nunca tive problemas de fadiga. Mesmo só quando tinha os brembo à frente e com os EBC vermelhos. As pistas são originais, não? São originais. Neste momento está com os EBC Orange. Atrás está
normal, nem sei o que é que tem lá de pinças, de calços, porque veio na, com a caixa de 6, não sei o que é que lá tem. Mas a nível de travagem, tem é o servo ao freio e a bomba do STI, que foi posto no, onde tu conheces, no Alto Almenedo. Pá, melhorou alguma coisa, mas mas está, acho que está um bom conjunto, está um bom conjunto. Ha ha ha.